Olá, muito bom dia a todos que nos assistem. Está no ar mais uma edição do seu Jornal Aqui Agora. Estamos vivendo uma sexta-feira, hoje 12 de fevereiro de 2021. E esses são os destaques de hoje. Hoje seria uma sexta-feira de carnaval de norte a sul do país, mas um empecilho chamado pandemia tirou do ano de 2021 a maior festa do país. Nossa equipe de reportagem conversou com o professor Silvio, que é vice-presidente do Sintep. O assunto foi a retomada das aulas do ano letivo de 2021. Em função do coronavírus, o Água Viva deste ano, que é realizado pela Igreja Católica, será de forma diferenciada, ou seja, via online. Um grave acidente com vítima fatal aconteceu na BR-174, nas proximidades do Caramujo. Um veículo que transitava já de madrugada bateu na traseira de um motoqueiro que veio a óbito. As águas do Rio Paraguai, que vinham ganhando um volume razoável, voltou a cair por falta de chuvas na cabeceira do rio. Estes são os destaques do Aqui Agora desta sexta-feira.